Abri os olhos num corpo que, mais uma vez, não era o meu, com a garganta em carne viva de uma centena de gritos mortos que traziam todos o mesmo nome. As tábuas do soalho rangeram sob botas que eu conhecia de cor. Ele encontrara-me outra vez. Desta vez, sorri. Não era a dor aguda e luminosa da lâmina a entrar, essa viria depois, mas a dor surda e persistente de uma alma cozida à força numa carne estranha. Ossos demasiado curtos, pulmões demasiado pequenos, coração a bater num ritmo que não me pertencia. Acordei com sabor a alfazema na língua de uma escriba ou falsária, tinta manchava estes dedos, e uma cicatriz em forma de lua crescente curvava-se na palma esquerda como uma lua zombeteira. Sabia que este corpo estaria frio à meia-noite. Sabia que ele o tornaria assim. Pela janela torta da estalagem à beira da estrada, o mundo estava prateado por uma lua que me vira morrer de 1000 maneiras diferentes. Pousei as pernas, finas, desconhecidas, na beira da cama e senti as memórias chegarem como sempre chegavam, uma maré sem piedade. A primeira morte, uma rainha de seda vermelha, veneno no cálice que ele me ofereceu com uma vénia cortesã e olhos que imploravam perdão que não lhe era permitido dar. A 17ª, uma parteira numa aldeia em chamas, as mãos dele gentis mesmo enquanto me tapava a cara com a almofada para que o fogo não me levasse primeiro. A 43ª, uma curandeira num campo de batalha, a espada dele a atravessar-me a barriga enquanto eu tentava estancar a ferida no braço dele. Lembro-me de ele ter sussurrado desculpa numa língua que os deuses apagaram da história. A 99ª, uma criança de 12 anos, tranças a desfazerem-se enquanto ele me partia o pescoço debaixo de um teixo. Foi a única vez que vi lágrimas verdadeiras na cara dele, lágrimas reais, não a chuva com que fingiu que eram. E em todas as vezes, a voz dos deuses nos meus ouvidos recém-renascidos. Ele virá. Não pode hesitar. Se o espectro algum dia poupar andarilha eterna, o tecido desfaz-se e o mundo acaba. Levantei-me, pés descalços silenciosos nas tábuas frias, e roubei a faca do cinto pendurado na cadeira. As minhas mãos emprestadas sabiam exatamente como segurá-la, a memória muscular era a única coisa que a maldição nunca me tirava. Passos na escada. Lentos. Medidos. O ritmo de um homem que caminhava este caminho há mais tempo do que as nações existiam. A porta abriu-se sem cerimónia. Ele encheu o vão da porta como uma sombra viva, alto, envolto em negro que parecia devorar o luar, capuz baixo. Só os olhos se viam, cinzento tormenta, antigos, cercados de um cansaço que nenhum imortal devia sentir. Olá, fantasminha, disse ele, voz suave como seda de túmulo. Vestido novo esta noite? Inclinei a cabeça desconhecida, deixando o cabelo escuro cair por um ombro. Pensei que ias gostar do pescoço. Tão delicado. Um golpe e acaba-se rápido. Um lampejo naqueles olhos de tormenta, algo que poderia ser dor se os monstros tivessem permissão para tal. Entrou e fechou a porta com a finalidade de uma tampa de caixão. Sempre lutas mais quando o corpo é bonito, murmurou, desembainhando a lâmina curva que provara o meu coração mais vezes do que conseguia contar. A luz das estrelas corria pela borda como mercúrio líquido. E tu sempre te demoras quando os olhos são meus, respondi. Ele nunca se demorava. Esse era o terror dele. Essa era a mentira que eu contava a mim mesma para não me desfazer. Começámos a dança que tínhamos aperfeiçoado ao longo dos séculos. Aço cantou contra aço. O meu corpo roubado era mais pequeno, mais lento, mortal, mas a memória mais afiada do que qualquer espada. Sabia que ele fingia à esquerda quando queria mesmo à direita. Sabia que à 100ª troca ele apontava sempre ao coração. Sabia o exato momento em que a guarda dele baixava uma fração porque alguma parte dele ainda odiava isto. Deixei-o ganhar, como sempre fazia. A lâmina dele deslizou entre as minhas costelas com precisão de partir o coração. Arfei, agarrei a frente do manto dele, puxei-o para perto até sentir o tremor que o atravessava como uma falha sísmica. Olha para mim, ordenei com sangue que não era meu. Ele olhou. Naquelas profundezas cinzento tormenta vi outra vez, a fratura, o pedido, a guerra sem fim entre o dever e algo mais suave que ele não tinha nome. Sorri com lábios que morriam. Até amanhã, meu assassino.
Depois a escuridão, doce e absoluta, engoliu-me por inteiro. Mas desta vez, enquanto o vazio me tomava, levei algo novo. O fantasma da hesitação no pulso dele, o modo como os dedos dele roçaram a minha face uma fração de segundo a mais. Da próxima vez, pensei em quando a maldição começava a cozer-me na pele da manhã, da próxima vez serei eu a hesitar por último. Acordei cega. O mundo era um sussurro de sons e cheiros, fumo de lareira, água do rio, o toque metálico das cordas de uma harpa. Os meus dedos, longos, calejados, belos, repousavam sobre uma harpa de colo. Uma música cega, então. A maldição tinha sentido de humor. Ele já estava no quarto. Cheirei-o antes de o ouvir, ar frio da noite, aço, pinheiro de inverno e algo mais escuro, como arrependimento deixado demasiado tempo à chuva. Toquei uma nota única, trocista. Não conseguiste esperar pelo pôr do sol, espectro? Os padrões estão a baixar. Silêncio espesso o suficiente para sufocar. Depois, tão baixo que quase perdi, disseste o meu nome. Os meus dedos cegos gelaram nas cordas. Na noite passada, a morrer, a sangrar no chão daquela estalagem, teria eu? Não. Nunca o dissera. Os deuses tinham-no queimado de todos os registros, de todas as línguas, de todas as orações. Dizer o nome era convidar à aniquilação. Virei os olhos inúteis para o calor dele, não disse nada. Disseste. A voz dele partiu-se como gelo de lago na primavera. Quando a luz saiu daqueles olhos, sussurraste por favor, Kael. Kael. O nome atingiu-me como um raio. Senti-o marcar-se em todas as vidas que já vivera. Kael antes de ser o espectro. Kael, o rapaz que os deuses esvaziaram e encheram de obediência. Rime, e a voz da arpista transformou o riso em sinos de vento num túmulo. Descuido meu. Ele atravessou o quarto em 3 passos. Dedos enluvados agarraram-me o queixo, levantando a minha cara cega para ele. O toque dele queimava mais frio do que o vazio entre mortes. Há quanto tempo sabes? Tempo suficiente para sonhar em gravá-lo no teu coração com essa tua lâmina bonita. Menti, porque a verdade era pior. Sempre soubera, enterrado sob camadas de compulsão divina, como uma farpa demasiado funda para arrancar. O polegar dele roçou-me o lábio inferior, sem querer, reverente. Os deuses vão castigar-te por o dizeres. Que venham, respirei. Terão de me apanhar primeiro. O aperto dele intensificou-se até o osso ranger. Devia acabar com este corpo agora. Enquanto não vês a lâmina. Mas não o farás. Inclinei-me para a dor como se fosse prazer. Porque tens curiosidade em saber o que farei com o teu nome, não tens. Kael? Pela primeira vez em 101 vidas, ele deixou-me viver além do nascer do sol. Ficou até o estalajadeiro bater à porta, até a arpista cega ser esperada lá embaixo para ganhar o pão. Ficou atrás de mim enquanto eu descia as escadas, uma sombra que mais ninguém via, e quando toquei naquela noite, dedos dançando em cordas mais velhas do que impérios, toquei o nome dele em tons menores que nenhum ouvido mortal conseguia ouvir. Quando a última nota se esvaeceu, senti os lábios dele roçarem a concha da minha orelha. Amanhã, sussurrou, mato-te mais devagar. Sorri para a escuridão. Estou a contar com isso. Foi essa manhã em que a caçada verdadeiramente começou, não pela minha morte, mas por aquilo, frágil, que ainda vivia dentro do monstro que usava o nome dele como uma corda ao pescoço. Ele começou a seguir-me entre mortes. Acordava e sentia o olhar dele como os mortais sentem o sol, só que o dele era mais frio, mais pesado, impossível de ignorar. Como criada de taberna em Alfama, servia vinho verde com mãos trêmulas e encontrava rosas negras no bolso do avental, espinhos cuidadosamente retirados. Como duquesa no Palácio da Pena, descobri as almofadas com aroma a pinheiro de inverno e um único cabelo prateado que não era meu. Como soldado numa batalha sob chuva torrencial, encontrava a minha espada gravada durante a noite com runas que soletravam Kael numa língua que os deuses tentaram apagar. Cada morte que ele me concedia tornava-se mais lenta, mais relutante. Cada renascimento ele estava mais perto.
Os deuses repararam. Num amanhecer acordei não numa cama emprestada, mas acorrentada, ferro forjado de estrelas que queimavam onde tocava a pele. Jazia num chão de mármore negro com veios prateados, num palácio construído de obsidiana e ossos de estrelas caídas. O ar cheirava a incenso, sangue e julgamento. Acima de mim pairavam 9 figuras mascaradas de branco, radiantes e terríveis. Diante delas, de joelhos, capuz puxado para trás pela primeira vez em séculos, estava Cael. O rosto dele, deuses, o rosto dele afiado como lâmina, belo como luto, séculos de tormento gravados em cada linha. Prata entremeava o cabelo negro nas têmporas. Os olhos cinzento tormenta estavam cravados em mim com desespero cru, animal. O alto augur falou, voz em camadas de 1000 coros. O espectro vacilou. A andarilha vive além do tempo que lhe foi concedido. O pacto desfia-se. Voltaram-se para ele. Vais mantê-la aqui. Vais acabá-la todas as manhãs até o fio ser cortado limpo. Falha outra vez e desfazemo-vos aos dois, devagar. Desapareceram como fumo ao vento, deixando apenas silêncio que ecoava. Cael ergueu-se. As correntes nos meus pulsos apertaram em simpatia com uma trela invisível na própria alma dele. Aproximou-se até as botas dele tocarem os meus dedos descalços. Era isto que querias, roquejou. Eu perto o suficiente para odiares como deve ser. Sorri para ele através do cabelo emaranhado. Queria-te perto o suficiente para destruir, Cael. A mão dele segurou uma face com uma suavidade devastadora. Então destrói-me, fantasminha. Porque já não tenho força para te destruir a ti. As correntes pulsaram, bebendo a confissão como sangue. A partir daquela manhã, acordava todos os dias num corpo novo dentro do palácio de obsidiana, pulsos presos por metal que se moldava a cada nova encarnação. E todas as noites ele vinha, não ainda como carrasco, mas como algo muito mais perigoso. Um homem à beira de cair. Semanas dissolveram-se numa névoa de morrer e acordar e desejar. O palácio mudava à nossa volta como coisa viva, corredores que se alongavam, salas que brotavam da existência para nos desequilibrar. Uma noite acordei numa biblioteca de livros proibidos, correntes presas a uma cadeira de osso esculpido. Noutro amanhecer encontrei-me numa estufa de rosas negras que sangravam quando tocadas. Ele vinha todos os crepúsculos. Falávamos em armas e silêncios. Recitei a ladainha das minhas mortes até as mãos dele tremerem. Ele respondia com memórias que nunca tinha partilhado, a primeira vez que os deuses lhe roubaram o nome, o dia em que forjaram a lâmina de um pedaço da própria sombra dele, o século que passou a tentar esquecer a cor dos meus olhos. Uma noite acordei como mulher de pele da cor da meia-noite e cabelo como tinta derramada. Ele já lá estava, sentado na beira da cama, cabeça baixa, dedos entrelaçados tão apertados que os nós estavam brancos. Sonho contigo agora, disse sem olhar para cima. Não os assassínios. Os momentos antes. A 43ª vida, enfaixaste-me a mão e cantaste uma canção de embalar mais antiga do que as estrelas. A 72ª, riste quando derramei vinho no teu vestido e chamaste-me desajeitado. A criança que perguntou se os monstros algum dia se cansavam. Sentei-me devagar. As correntes cantaram como sinos fúnebres. Os monstros não se cansam. Têm fome. Ele virou-se. A tormenta nos olhos tinha-se quebrado, o que restava era devastação crua. Estou a morrer de fome, fantasminha. O ar incendiou-se. Ele subiu para a cama como um suplicante, parando a centímetros. Diz-me para sair. Devia ter dito. Em vez disso, mais perto. Ele obedeceu até a testa repousar na minha, o hálito tremendo nos meus lábios. Se te beijar, o mundo acaba. Então que acabe, sussurrei, e queria com cada coração que ele já tinha parado. A boca dele roçou o canto da minha, não um beijo, uma pergunta mais antiga do que a linguagem. As correntes brilharam brancas quentes. Algures no vazio, deuses gritaram. Ficámos congelados naquela lâmina até o amanhecer o obrigar a pegar na lâmina.
Naquela noite cortou superficialmente. O sangue encharcou os lençóis, mas vivi para ver outro nascer do sol. Progresso sabia a cobre e esperança. Comecei a quebrá-lo como ele me quebrara, devagar, com amor, com verdade. Cada crepúsculo pintava novos quadros, a pintora que misturava a cor dos olhos dele em todas as tempestades, a mãe que deu ao filho o nome Kael e o perdeu para a febre aos 7 anos, a assassina na 89ª vida que virou a lâmina contra si mesma em vez de se tornar o que ele era. Sussurreios até ele se desfazer. Num crepúsculo entrou sem a lâmina, tremendo como o homem em abstinência. Caiu de joelhos, não importava que este corpo fosse de uma estudiosa frágil, correntes demasiado pesadas para pulsos de pássaro. Acaba com o pacto, implorou, voz em carne viva. Mata-me a mim em vez dela. Que o mundo queime se for preciso. Já não aguento mais isto. Toquei-lhe o rosto com mãos acorrentadas. És imortal. Há coisas piores do que a morte. Lágrimas, lágrimas verdadeiras, abriram sulcos através de séculos de pó nas faces dele. Ver a mulher que amo morrer pela minha mão todos os dias. As correntes brilharam, bebendo agonia como vinho. Inclinei-me até aos nossos lábios quase se tocarem. Diz outra vez. Ele fechou os olhos. Amo-te. Amei-te todas as vezes que te matei. Amar-te-ei quando as estrelas caírem. Beijei-o, suave, desesperado, 1000 anos em construção. O palácio gritou. O mármore rachou. Muito acima, o firmamento sangrou luz. O amor, descobriu-se, era a lâmina mais afiada de todas. Vieram ao luar 9 deuses em carne mortal mal ajustada, radiantes e furiosos. O alto augur desenrolou o pacto original, pergaminho feito da própria sombra de Kael, escrito com o sangue dele o fio tem de ser cortado limpo, trovejaram. Os 2 fios. Iriam desfazer-nos juntos, espalhar o que restasse pelo vazio. Kael colocou-se à minha frente, espada desembainhada, não para me matar, mas para defender. Foge, disse por cima do ombro. Na próxima vida, esquece-me. Por favor. Ri-me entre lágrimas. Esquecer-te nunca foi opção. Os deuses atacaram. Lutámos costas com costas, assassino imortal e rapariga que morria sem fim, aço e memória contra a divindade. Sangue pintou o chão de obsidiana, o meu, o dele, o deles. Rosas negras brotaram onde o Ishor divino caiu. Quando só restou o alto augur, sorriram com dentes a mais. Não podem vencer. O pacto é mais antigo do que o amor. Kael olhou para mim. Eu olhei para ele. Tomei a lâmina dele com mãos acorrentadas e enterrei-a no meu próprio coração. O grito dele estilhaçou todas as janelas do palácio. Caí, morrendo pela última vez em carne emprestada, e pressionei lábios ensanguentados ao ouvido dele quebra o pacto. Kael. Escolhe-me. Escolhe-nos. Ele compreendeu. Com mãos que tremiam como as de um mortal, ergueu a lâmina ainda molhada com o meu sangue e cortou o pergaminho que o prendia. A sombra dele rasgou-se com ele. Luz terrível, bela, jorrou da ferida que nunca fecharia. Os deuses desfizeram-se, gritando, em pó de estrelas. Morri a sorrir. Abri os olhos. Mesmo corpo. Mesmas cicatrizes nos pulsos. Mesmo os dedos manchados de tinta que usara meses antes naquela estalagem à beira da estrada. Sem correntes. Jazia numa cama que cheirava a pinheiro e noite de inverno e a ele. Kael dormia ao meu lado, mortal agora, peito subindo e descendo em ritmo frágil, sangrando lentamente da ferida sobre o coração que nunca cicatrizaria. Vivo. Lá fora, o céu tinha a cor dos olhos dele depois da chuva. Mexeu-se quando toquei o prateado no cabelo dele. Ainda estás aqui, sussurrou, voz rouca de tanto gritar as minhas mortes. Tu também. Tracei a cicatriz que espelhava todas as que ele me dera. Quanto custou? Tudo, disse, puxando-me para perto. E nada.
Beijou-me como o homem que esperara 1000 anos por permissão para respirar. Não vivemos felizes para sempre. Algumas noites ele acordava a arranhar sombras, revivendo o deslizar da lâmina na carne. Alguns amanheceres eu recuava ao brilho de uma faca de cozinha, ouvindo os passos dele em escadas que já não existiam. Mas todas as manhãs acordávamos na mesma pele. Todas as manhãs escolhíamos um ao outro outra vez. E os deuses, o que restava deles, nunca mais ousaram interferir. Anos depois, viajantes falam em voz baixa de uma quinta remota nas serranias da Estrela, onde um homem de cabelo prateado e uma mulher de olhos que por vezes mudam de cor cuidam de um jardim de rosas negras que só florescem ao luar. Dizem que o homem sangra de uma ferida sobre o coração que nunca fecha e que a mulher canta cantigas de embalar com vozes dos mortos a crianças órfãs que encontram o caminho até ao portão. Dizem que se lhe perguntares o nome dela, ela sorri e responde: "O que ele me chama quando acorda?" Se lhe perguntares o dele, ele toca na cicatriz e diz simplesmente: "Dela." O mundo não acabou quando o pacto se quebrou. Começou. E algures, nos espaços quietos entre batimentos, um assassino e a sua vítima eterna aprenderam que alguns flegos, algumas vidas, valem o fim de tudo.